Hello, board gamers of the world! Welcome to the Curious Box. Today we have a very special video for you. It's a review, and the review of a prototype that's coming on Kickstarter in just 1 or 2 days. It's called Spirits of Carter Mansion. It's a card game, an 18 card game, cards game only, and the story revolves around a little kid who. He's playing football, he's playing soccer, football, whatever, at the street with his friends, and suddenly he throws the ball inside, he breaks the glass of an old mansion, and he needs to get the ball from that mansion. Problem is, that mansion has been closed for ages, and there are some spirits living inside. Some bad spirits, some good spirits. So the bad spirits will try to keep the kid inside. It will try to guide him to the basement and lock him there forever. The good spirits will try to give him the ball and guide him again back to the main entrance. Very different concept, very interesting bluffing game. Check it out right after the intro. There will be a full explanation of the rules. This is Spirits of Carter Mansion face setup. Each player gets 3 cards and they will choose one card as their alignment card. It's a faction card. So here we chose a red one on the top right corner, which means I will be a bad spirit, but eventually I could have chosen a good spirit here with the blue on the top, on the right top of the card. In the center we have the deck. The foyer will be the active room. It will be the only card face up. Each card has the name of the part of the house and also the effect it will make happen. And then we'll have the grand entrance in and the basement face down. Why are these cards face down beginning? Because once the basement becomes the grand becomes the active room, and the soccer ball, which is somewhere here, and soccer ball is not face up, the bad guys win. If the grand entrance is the active room and this soccer ball is face up, the good guys win. It's that easy. So, how does it play? We have a guy, this is face down, of course. We have a guy who is the spirit, the random guy, chosen guy, is the spirit guide. And everyone, after they choose their alignment card, from the other two cards, they will choose one card and put it in the center. According to your faction, of course. Imagine these four guys, they chose these four cards here, and they will try to convince the spirit guide, so me, to accept their cards, to accept one of their cards to become the active room. The first play is a bit random because we don't have any clues about anyone. So unless we know very well the people we are talking to, it's kind of hard to choose. So imagine we choose this card. So we have the Ensuite. The Ensuite becomes the active room. It's a bad spirit here. We already have a clue of who is the bad and who is the good. What happens is all the chosen, this will become the active room, replacing the foyer, and this will turn face down, and all chosen and non-chosen cards become
the deck again. Also the soccer ball is inside. And also this one. So all the alignment, I took the alignment cards. So the alignment card stays. And the, of course, the spirit guide cards, they stay. So we shuffled this deck and we give again two cards to each person. The, of course, the alignment card, it will be, will always be the same unless there is an effect on in a card that makes it change. So these two cards now become the deck and also the ensuite. And the effect says choose a player to reveal their alignment card to everyone. So imagine we choose this one, their its alignment card is the master bedroom. It's a bad guy, everyone knows now. So as I said at the beginning, this goes clockwise, of course. And once the active room is the basement, if there is no soccer ball face up, the bad guys win. If the grand entrance is face up and the soccer ball is the active room, I mean, and the soccer ball is face up, the good guys win because they could put the ball. They could put the ball at the grand entrance, and the little kid, he could take the ball and save himself from the bad spirits. Let's talk a little bit more about this game right now. So, Spirits of Carter Mansion by designer Keith Dillon Franks. What do I think about this game? It's a different take on the bluffing game, because there are some substantial differences to the other bluffing games. Starting with the theme, the game is quite thematic. Of course, there is the option to get a different faction. You choose the faction, whatever. There are many games with that. But then convince the others to choose your card according to your faction. This brings up a very different dynamics during the game. Of course, if you know the other players very well, if you are friends with them, probably you will get sooner than later which faction they are representing. But that's the fun of the game. Even if you are friends with the other players, to trick them into choosing your card, that's really, really fun. And then to come up with the different parts of the house so they can be the active room, it really, really does feel like as if you were walking the house in search for the ball or in search for the grand entrance, which is ultimately the goal of the good spirits, or the basement, which is the goal of the bad spirits. The thing is, it feels like there is someone walking the house. If you put, I will totally recommend an appropriate soundtrack. Find a soundtrack on YouTube or something and put it and play it like this. And it will feel a bit like you are, as if you were in a house and there was someone walking around and the spirits discussing, arguing with each other. It's a very, very, it's a light game, a fast game. It's better played with five people. Even if you have four, it's possible, but five is the soft spot for Spirits the Carter Mansion, and it's highly recommendable. So it's gonna be on Kickstarter the next days. Go there, back it. It's a game that's not gonna be expensive for sure, and for sure it will bring you a different take on the bluffing genre, and it will make you have fun, lots of fun with your friends. It's totally recommended by the Curious Box.
So thank you for being there and watching the video. And if you liked it, thumbs up, you know it. If you want to receive more and more videos, all the videos from here from the box, exclusive videos from the box, just subscribe the channel. It's just press the subscribe button. It's so easy and it helps a lot the channel to grow and to bring more videos to you. I will bring, talking about that, I will bring more and more different videos. There is an interview expecting for the next few days with a very, very well-known designer, and for sure you will like it. Of course, I keep doing in this case, the confessions, the reflections of a tabletop teacher, and there are also some big news about that soon. The Curious Box is opening more and more for you. Don't forget, back spirits of the Carter Mansion from today from the Curious Box. That's all, and that's all from this table. Next close to you. Boa tarde, gente. Bem-vindos de novo à Curious Box. Estamos hoje com um vídeo de uma review. Vai ser uma review de um jogo que é um protótipo, que é um protótipo que está prestes a ser lançado em Kickstarter, mais um ou dois dias, e aí está ele. Chama-se Spirits of Carter Mansion. É um jogo de cartas, 18 cartas apenas, e que conta a história de um miúdo que está a jogar a bola na rua com os amigos, normal, e de repente ele chuta a bola, ela parte o vidro de uma janela, de uma casa velha, de uma mansão antiga, e ele tem de ir buscar a bola lá dentro. O problema é que quando ele partiu o vidro, acordou os espíritos que estavam dentro da casa e que há muitos anos não eram acordados, os espíritos maus e os espíritos bons. Os espíritos maus vão tentar encaminhar o nosso amigo para dentro da cave e mantê-lo lá para sempre. Os espíritos bons vão tentar entregar-lhe a bola e fazer com que ele consiga sair pela entrada principal de novo para a rua e safar-se da maldição que está na Carter Mansion. Portanto, eu vou fazer uma review do jogo, vou falar das regras do jogo, mostrar mais ou menos como se joga, um jogo super interessante, e depois cá estarei no final para vos apresentar as considerações finais, aquilo que eu acho realmente sobre este jogo de 18 cartas e muito, muito bluff. Ora então, aqui temos o setup para o Spirits of Carter Mansion. Temos aqui cartas, 3 cartas por jogador. Aqui estão as cartas do Spirit Guide. Vai ser eleito um Spirit Guide no início do jogo. E esse Spirit Guide, como todos os outros jogadores, que têm 3 cartas, começa com 3 cartas, ele pega nas suas cartas e escolhe a facção a que quer pertencer. Como é que se escolhe a facção a que se quer pertencer? Em cada carta temos, portanto, o nome da divisão da casa. As cartas são todas divisões de casa e há uma que tem a bola de futebol que o miúdo vai buscar. Portanto, temos também aqui um vermelho ou um azul que indicam, respectivamente, se o espírito é mau ou se é bom e o efeito da carta. Portanto, aqui cada jogador no início do jogo escolhe uma carta para ser a sua facção, a sua alignment card. Neste caso, o Spirit Guide escolheu uma má e põe aqui no canto, aqui de parte. E depois todos os outros jogadores pegam numa das suas cartas e colocam, todos os jogadores escolhem uma facção também, está aqui outra e por aí fora, e escolhem uma carta para pôr no meio consoante a sua facção. Ou seja, cada um vai ter de colocar uma carta aqui no meio, menos o Spirit Guide, e todos vão tentar convencer o Spirit Guide a escolher a sua carta para se tornar o active room da casa, ou seja, o sítio onde o miúdo está à procura da bola. Inicialmente temos o active room é o foyer, e temos também aqui o efeito, que basicamente não é nenhum, é a carta inicial sempre, o foyer, e por baixo do foyer, no início, temos o basement e temos a grand entrance, a entrada e a cave, portanto. Porque é que eles estão no início? Porque eles no início do jogo não podem aparecer na mão de ninguém, porque uma vez tornando-se o active room, o basement ganha o jogo se a bola não estiver cá fora, a bola de futebol que está, se eu não me engano, que está
Aqui, por aqui, por aqui, por aqui, talvez seja este. Bom, há uma carta com uma bola de futebol. Se ela estiver ativa, face up, e se aqui aparecer a grande entrada, os bons ganham. Se aparecer o basement e a bola de futebol não estiver ativa, ganham os espíritos maus, porque significa que conseguiram guiar o miúdo, sem ele apanhar a bola, conseguiram guiá-lo até à cave do jogo. É um jogo muito simples, porque é um jogo simplesmente de bluff. Cada um escolhe a sua carta e tenta convencer o Spirit Guide, que primeiro sou eu, mas depois vai rodando no sentido dos ponteiros do relógio. Cada um vai jogando até... Cada um vai tentando fazer o bluff para o Spirit Guide escolher a sua carta para que ela se torne o Active Room. É claro que ajuda quando temos colegas, amigos, que já conhecemos, ajuda a perceber o que é que eles terão na mão ou não. Depois, vamos ver, imagina que eu escolhi esta carta, que é o Longer Room, o Lounge Room, not Longer Room. Portanto, temos aqui a sala, e temos cada jogador baralha a sua mão, cada jogador coloca a sua mão no deck e baralha duas novas cartas, ou seja, além destas que vão para o baralho, estas aqui, que vão para o baralho junto com as de baixo, com o Foyer, o Basement e não sei o quê, depois isto baralhava-se, muito bem, e o Long Room ficava aqui, as duas cartas do jogador, de cada jogador, iam todas para ali, portanto só ficava mesmo a facção no jogo e todas eram baralhadas. Este é o efeito desta carta, baralha tudo, confunde tudo. No entanto, as facções, como se pode ver no jogo, ficam sempre. Temos aqui um jogo para 4, 5 jogadores, neste caso eu meti para 5 jogadores, e que é a melhor opção para jogar. Então pronto, o objetivo é esse, o objetivo é conseguir ir jogando de forma a que saia, a que a bola apareça, não é? Ou que consigam guiar a pessoa, que a bola apareça e que consigam levar a entrada para o Active Room, ou então que os maus consigam colocar o basement e não tendo a bola como aberta, digamos assim, com a carta para cima. E é isto, Spirits of Carter Mansion. Vou fazer umas considerações finais já a seguir. É um jogo para 4, 5 pessoas, como eu disse, 18 cartas apenas e bastante simples e até bastante rápido, a não ser que a argumentação ou que o poder de indecisão do Spirit Guide seja bastante forte. Portanto, aqui ficam as minhas considerações finais sobre este Spirits of Carter Mansion. Então, o Spirits of the Carter Mansion é um jogo que aposta em duas coisas. Aposta no tema, o tema do miúdo que vai e dos espíritos que discutem entre si para ver se o miúdo safa ou não. E é muito giro porque o tema passa o feeling do jogo, especialmente se tivermos uma banda sonorazinha a acompanhar e tal. É muito, muito giro, porque o conceito do Active Room, de sentir que o miúdo está a caminhar pela casa, é muito, muito engraçado. E essencialmente, a parte do bluff, claro, é uma parte que já existe em muitos outros jogos, não é mecânica nenhuma nova, longe disso, mas a parte de estarmos a tentar, parecer que estamos a tentar convencer, neste caso, o Spirit Guide, não é? Para um terceiro, para uma criança, neste caso, se safar do jogo, é muito, muito engraçada. E é claro que, se estivermos a jogar com amigos, vamos quase sempre, ou vamos muitas vezes, perceber que é mais fácil perceber os amigos, perceber qual é a facção que o amigo escolheu, ou qual não é. De qualquer forma, é um desafio ainda maior tentar enganar, quando nós percebemos que o Spirit Guide, por exemplo, é um espírito bom e nós somos o mau, tentar enganá-lo é um desafio muito, muito, muito maior, como em grande parte dos jogos de bluff. No entanto, aqui o que sobressai neste jogo, o que sobressai sobretudo é o tema e a forma como ele passa, também. É um jogo muito engraçado, joga-se rapidamente, tem ali o soft spot entre os 4, aliás, o jogo pode ser jogado entre 4 e 5 jogadores, mas o soft spot é, sem dúvida, os 5 jogadores. Dá para jogar muitas vezes seguidas, eu joguei imensas vezes já, com públicos diferentes, toda a gente gostou imenso.
É um jogo que está agora no Kickstarter, ou vai estar nos próximos 1, 2 dias em Kickstarter. Portanto, não é um jogo com 18 cartas, um jogo com uma arte lindíssima, lindíssima. As cartas são mesmo muito bonitas. Portanto, estejam à vontade para licitar, para contribuir para que este jogo ganhe vida, porque ele só vai existir se a campanha for aprovada. E é uma grande oportunidade de terem um jogo exclusivo nas mãos e um jogo que vai divertir toda a gente. É um jogo que eu recomendo que vos vai proporcionar umas boas horas de jogo. Portanto, recomendado aqui pela Curious Box. Se gostaram deste vídeo, já sabem, vêm mais como este, mais reviews, mais entrevistas. Em breve, eu já fiz essa entrevista, falta-me editá-la, uma entrevista com um autor que vocês bem conhecem, e bem conhecem bastante os jogos dele. Foi uma entrevista interessantíssima que eu fiz a semana passada. E também as reflections de um, as reflexões de um professor de jogos, que vão continuar com os seus posts habituais quase todas as segundas-feiras, e que trazem algumas, bastantes até, novidades. Também vou voltar com mais dicas de design de jogos. Se gostas de jogos, sabes que tens de estar aí. Portanto, thumbs up neste vídeo e subscreve o canal para apanhar todas estas coisas boas que vêm aí na Curious Box. Aqui sempre, já sabem, numa mesa perto de vocês. Um abraço.